Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me. Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well. It's not that easy. Waking up in this place all alone. Tudo bem com vocês? Vou dar início a mais um vídeo no canal e hoje aqui no meu banheiro. Enquanto eu vou fazendo um pré-shampoo aqui no meu cabelo, eu vou conversando com vocês sobre esse desafio do ovo, minha gente. Bom, antes de tudo, antes de começar a explicar, quero falar pra vocês. Esse desafio do ovo eu consigo fazer só por 3 dias, mas a regra do desafio do ovo, ele pode ser feito até 5 dias, não mais que isso. Por quê? Porque senão o seu corpo vai acostumar com a estratégia e você pode repetir ela a cada 20 dias. O bom desse desafio é porque dá aquele choquinho no seu organismo e aí você, mudando a estratégia, se você tá em platô, se você parou de perder peso, ou se você está inchada e quer dar aquela secada, esse desafio é top, tá, gente? Mas, como eu falo, o desafio do ovo não é pra você viver só comendo ovos e folhas verdes, tá? Não é pra isso. É um desafio. Eu, pra ser bem sincera, nunca consegui fazer 5 dias. E, gente, esse vai ser o segundo desafio do ovo que eu vou fazer em todo o meu processo de emagrecimento. Hoje eu já não estou mais em processo de emagrecimento, eu já estou na manutenção do peso, mas eu quero fazer para poder incentivar você aí fazer tão bem, tá? E eu tenho certeza que você vai ter ótimos resultados. Esse desafio do ovo, se você fizer, ele promete que você perca de 500 gramas a 1 quilo, ou então até 3, 4 quilos. Gente, é muita coisa, né? Assim, ele é maravilhoso. Mas antes de continuar, vou mostrar meu peso para vocês. Como vocês puderam conferir, esse é o meu peso agora de manhã, em jejum, depois de ir ao banheiro. No último dia, após 3 dias, que vai ser no sábado, vai ser o peso oficial pra gente calcular aí quanto eu consegui eliminar nesses 3 dias, tá? Gente, já adianto que não é um desafio fácil. Não é um desafio fácil. Mesmo eu que gosto de ovo, eu acho ele bem difícil. É difícil porque você come só ovos, não é fácil, né? Mas é possível. No desafio, qual é a regra? Existem vários desafios do ovo aí que as pessoas vão adaptando, mas o original é esse. Você pode comer ovos a quantidade que você aguentar, gente. O mínimo de ovos por dia são 6. E o máximo de ovos, né, que você pode consumir é de 12 a 15 por dia. Mas eu confesso que acho que ninguém consegue comer 15 ovos durante o dia. No desafio do ovo também é indicado que não se faça jejum. Que você tome café da manhã, almoço e jantar. Você pode consumir todas as folhas. Folhas, gente, são verduras, tá? Não pode vegetal, de tipo nenhum. Só pode folhas verdes. Então, um exemplo. Você pode consumir alface, couve, espinafre, rúcula, e almeirão, todas as folhagens verde à vontade, tá? Gente, o que eu tô passando aqui é um creme bem baratinho da Scala no meu comprimento e pontas para poder lavar meu cabelo, que eu vou lavar hoje. Então, você pode consumir isso. E você pode consumir até 3 fatias de mussarela por... Agora eu não me lembro se é por refeição ou é... Não, gente. 3 fatias de mussarela por dia, tá? Eu vou optar por não consumir mussarela. Vou tentar, tá?
Eu não quero, até porque eu nem tenho. Eu tenho só um pouquinho de mussarela no freezer e não vou sair para comprar, não. Eu quero fazer bem básico. Já vou avisar vocês também que não será com receitas e coisas diferentes, não, gente. Eu vou fazer o basicão, o mais simples possível para mim, porque eu gosto de facilidade. Então é isso. Bora conferir mais esse desafio do ovo. Por que que no desafio do ovo se perde peso muito rápido? Porque quando você consome só ovos e folhas verdes, você fala pro teu corpo que para ele entrar em cetose, entendeu? Você induz o seu corpo a acetose, que abaixa totalmente a sua glicemia, para de armazenar gordura e começa a perder essa gordura. Por isso que é uma estratégia maravilhosa. Se você entrou em platô ou se você nem quer chegar em platô, faz o desafio do ovo. No desafio do ovo também, vamos tomar muita água, gente. Não esquece de tomar água, tá? Pode tomar chá e café, tudo sem adoçar, viu, gente? Nada de colocar açúcar ou adoçante nesse chá e nesse café aí, gente. E dormir muito bem. Eu não vou praticar atividade física. Mas quem pratica, nem que for uma caminhada de 30 minutos, ó, vai potencializar o seu resultado. Então não esquece, não faça jejum, coma de 6 a 12 ovos, 12 a 15 ovos no dia, bebe bastante água, ó, no mínimo 3 litros, te desafio, viu? E come folhas todas verdes, tá? Porque isso vai ajudar você a desinchar. E capricha aí nas receitinhas dos ovos. E depois me conta aqui nos comentários quantos quilos você conseguiu eliminar nesse desafio do ovo. Volta aqui no vídeo e conta para poder incentivar aí as meninas a ir em busca também da sua melhor versão. Se você tá nos últimos quilos a ser eliminado, faz esse desafio. Coloquei 7 ovos para poder cozinhar, gente. E fiquei me entretendo aqui com o serviço de casa. Acabei que não almocei. E agora eu só vou jantar. E vou fazer uma salada de ovos que eu adoro. Eu acho ela prática e muito deliciosa. Saladinha de ovos pronto, gente. Ó, coloquei sal, um limão e reguei com azeite. Pode também usar azeite, banha de porco, manteiga, óleo de coco, tá? Só as gorduras naturais, tá? Nada de óleo de soja. E coloquei salsinha. Temperos frescos, tempero seco, todos os temperos entram também no desafio do ovo, tá? Então, tô preparando aqui os meus 7 ovinhos. Vou comer os 7, tá? Porque como eu não almocei, eu preciso comer a quantidade certa. Então, tem 7, vou comer 9 ovos hoje. Comi 2 na hora do almoço e 7 agora no jantar. E, gente, colhi lá da minha horta. Essas rúculas lavei. Então, tá bem fresquinha. Vou temperá-la também com sal e azeite. Aquele prato lindo, gente. E cheio. À tarde é o período que eu sinto mais fome. Então, por estratégia. É a refeição onde eu como mais, tá? Para me sentir mais saciada. Só que hoje, como eu falei para vocês que eu acabei não almoçando, então para bater a minha meta de 9 a 10 ovos por dia, que eu vou tentar ficar entre 8, 7, o primeiro dia de boa, gente. Vamos ver o segundo e terceiro dia. Que enjoo, gente, não é fácil. Só quem faz desafio do ovo sabe do que eu tô falando. E aí temperei, ó, minha rúcula com azeite e sal. E agora eu vou comer essa delícia aqui, que eu já tô com fome. Amores, deixa eu esclarecer algo. Eu falei para vocês que no desafio do ovo não precisa fazer jejum. Realmente, não precisa fazer jejum, tá? Não é que fazer jejum vai potencializar ainda mais os seus resultados. Só que se você não está com fome, você não precisa comer. Porque você não tá com fome, fazer café da manhã, almoço e jantar. Exemplo, tomei café da manhã hoje, mostrei para vocês. Aí fui fazer minhas coisas aqui em casa, e na verdade ainda continuo fazendo, porque vida de dona de casa é assim, nunca para, né? E
Na hora do meu almoço, eu tava ali entretida fazendo umas coisas, resolvi terminar de fazer o que eu tava fazendo, porque eu não gosto de parar para comer, para depois voltar a fazer serviço. E o horário do almoço passou. Ok, eu não estava com fome. Aí fui jantar. Só que na janta, o que que eu fiz? Me atentei à quantidade de ovos que eu ia comer para poder bater a minha meta do dia. Porque não pode consumir menos que 6 ovos no dia. Mas, se eu não tô com fome, eu vou comer por quê? Então, a regra também vale para o desafio do ovo, tá? Eu vou comer quando eu sentir fome. Só se eu não bater a meta de no mínimo 6 ovos, aí eu vou ter que me esforçar para poder comer essa quantidade. Mas, se eu não tiver com fome, eu não como. Então, eu respeito a minha fome. Então, aprenda você também a respeitar a sua fome. Quem já está fazendo uma dieta bem limpa, sem carboidratos refinados e açúcar, não vai sentir tanta fome assim se você fizer o desafio do ovo. Agora, quem não tem uma alimentação saudável, come carboidratos e açúcar e ir para o desafio do ovo só para emagrecer de 3 a 5 quilos, aí vai sentir bastante dificuldade. Então, por isso que o importante é que depois que você fizer o desafio, você comece a comer comida de verdade, comer comida saudável, para manter o quilo perdido, né? O que você perdeu. E se você quiser continuar em um estilo de vida, comendo, mudando seus hábitos alimentares, você tá no lugar certo, porque aqui nesse canal você vai encontrar isso e muito mais. Eu deixo aqui na descrição desse vídeo uma playlist, gente, completa do meu emagrecimento desde quando eu tava lá obesa, 50 quilos a mais. E vai conferir, porque assim você vai tirar tantas dúvidas, gente, são vídeos valiosos. E quem tem utilizado as dicas que eu compartilho, tem emagrecido. Fui ali na quitanda perto de casa fazer o que, minha gente? Colocar a reposição de ovos, né? Porque dá-lhe ovo nesses 3 dias. Bom dia, bom dia, bom dia, minha gente. Segundo dia do desafio do ovo. Ontem foi muito tranquilo, gente. Muito tranquilo. Jantei aquele ovos. Aquela salada de ovos, né? Foram 7 ovos. No total, ontem comi 9 ovos. Gente, a hora que eu fui dormir, eu ainda senti o meu estômago ainda muito saciado. Gente, é muito, muito, muito maravilhoso, né? Sem fome. Então, o segredo do desafio do ovo é esse, não passar fome. Hoje, segundo dia, já me pesei. Vou mostrar pra vocês todos os dias, tá? Da pesagem. E no final, vamos calcular para ver quanto de peso eu eliminei. Os ovos possuem uma ampla variedade de nutrientes importantes para o organismo. Esse alimento contém várias vitaminas, minerais, tem proteína de alta qualidade e gorduras boas, que são essencial para o corpo humano. É fonte de cálcio, ferro, potássio, zinco, magnésio, vitaminas A, D e do complexo B e selênio. Gente, olha como é completo o ovo, né? O ovo, ele é o segundo melhor alimento do mundo. O primeiro são o leite materno. A rúcula tem vitamina C. Um copo de rúcula contém 474 miligramas de vitamina A, fundamental na manutenção da saúde do olho e na reprodução celular. A rúcula também tem 3 miligramas de vitamina C, um antioxidante que fortalece o sistema imunológico e atua na renovação das células dos tecidos do nosso corpo. Gente, a rúcula, ela é maravilhosa. E rúcula feita de salada com ovos, gente, é maravilhoso. Aí eu tô colocando sal, vou colocar azeite, gente, não tenha medo das gorduras boas, tá? E vou colocar também, minha gente, limão. Agora é só mexer e comer essa delícia.
Deixei fritar bem o queijo, gente, para fazer aquela crostinha. Aqui são mais ou menos 30 gramas, 3 fatias de mussarela. A única diferença é que o meu também tá em pedaço. E para ficar melhor ainda, coloquei a saladinha de ovos com rúcula, gente. Isso aqui é uma explosão de sabor e nutrição. Acabei de preparar meu shot, gente. Vou tomar em jejum. Esse shot aqui não quebra o jejum, tá, gente? Esse daqui não quebra, mas tem alguns que quebram. Então, aqui tem gengibre, cúrcuma e própolis. E coloquei meio limão também, porque eu tava esquecendo. Agora é só tomar. Acabei de acordar em jejum, cara inchada, rumo ao terceiro dia do desafio do ovo. Bora, vamos lá? Eu não acho ruim, gente. Mas eu tenho certeza que tem gente que não vai gostar. Principalmente quem acabou de escovar os dentes, né? Camargo. E, gente, esse shot não é para emagrecimento, tá? Ó, não caia nessa de chá de emagrecer. Alguma substância que você vai comer, tomar para emagrecer, chás que vão te emagrecer, te emagrece a dieta, fazer a dieta certa, é fazer do jeito certo. Fora isso, gente, não emagrece não, tem que mudar a alimentação mesmo. Agora eu vou esperar uns 20 minutinhos e depois tomar um cafezinho. Então vamos rumo pro terceiro e último dia. Deixa eu falar para vocês quais está sendo as minhas considerações. Gente, eu tô muito impressionada, de verdade, com o resultado que eu estou tendo com com o desafio do ovo. Eu ia falar diária da dieta. Por quê, gente? Porque eu já estou no meu peso. Eu não tenho tanta gordura para eliminar. Eu já tô no meu peso ideal e já surtiu um efeito muito grande para mim. Imagine para você ainda que tem 10, 15, 20 quilos aí para perder. O resultado vai ser top se você fizer direitinho. Então eu tô impressionada demais com o resultado, feliz demais, porque quem não fica feliz, né, minha gente? Mas o intuito do desafio do ovo é, para mim, que já tô no meu peso ideal, não é perder tantos quilos, até porque nem vou perder muitos quilos assim. Tem gente que chega a perder 5 quilos, quem tem bastante gordura para ser eliminada, porque o ovo induz você a entrar na cetose, né? Mas o meu intuito aqui é ajudar você a destravar a balança, a limpar a sua dieta, se você tá comendo muitas coisinhas a mais ali do que você precisa. Desafio do ovo é muito bom. Então eu faço isso para incentivar vocês, tá? E claro, para me incentivar também. Não vou me deixar, me excluir disso. Mas o intuito mais é ajudar vocês. Mostrar para vocês que é possível sim, se você realmente quiser. Então não desiste não, hein? Vamos juntas! Agora sim, oficialmente, acabei de tomar o meu cafezinho. Eu tomei o shot, aguardei 20, 25 minutos. Não aguentei esperar 30, 40 minutos, tá? Tomei meu café antes porque eu não vivo sem café. Vou começar a preparar o meu almoço. Que será o quê, minha gente? Será o quê? Se alguém me falar aí nos comentários o que vai ser. Ovos, gente, ovos. Último dia de conversar ovos, olha, mas eu vou falar. Já falei isso no início do vídeo, né? Que foi muito fácil para mim fazer esse desafio do ovo dessa vez, gente. Tô admirada. Ó, vocês não reparam bagunceira na minha cozinha, não? Que eu só vou ajeitar isso aqui pós-almoço, tá? Vou colocar meus ovos para cozinhar, gente. Quero falar com vocês. Vocês perceberam que nesse desafio do ovo eu não fiz coisas diferentes. Eu não fiquei inventando receitas. Eu não fiquei inventando coisas. Por quê? Porque eu quero mostrar para você que o simples funciona, tá? E quero que você deixe aqui nos comentários, se você fizer o desafio do ovo,
quais foram as receitas que você fez utilizando os ovos, o tempero, 30 gramas de queijo, que são 3 fatias, e as folhas verdes, tá, gente? Passou disso não é desafio do ovo, passou disso não é, tá? Desafio do ovo é isso, o desafio limpo, onde você come só ovos, temperos secos ou temperos frescos e folhas verdes, de todos os tipos de folhas verdes. Eu não fiz variedade de folhas verdes porque eu não tinha, gente. Final de mês eu também não quis comprar, tá? Tô fazendo com o que eu tenho realmente em casa. Então deixa aqui no comentário se você fez uma receita diferente. Ah, compartilha com a gente, vai! Não tomei café da manhã, acordei sem fome. E aí agora a hora do almoço, são 11 horas mais ou menos da manhã. E eu almoço cedo, gente. Sim, eu almoço cedo e janto cedo. Fiz isso em todo o meu processo de emagrecimento. E é uma das coisas assim que eu me habituei. Porque antes eu jantava tarde, gente. Tinha vezes que era 10, 10 e meia e eu tava jantando. Isso não é legal pro nosso organismo, tá? E pro sono também. Nossa, depois que eu mudei isso, tudo melhorou. Então vamos lá, o que temos aqui? A minha boa e velha salada, porque é a única maneira que eu consigo comer ovos cozidos, gente. Eu não gosto de omelete. Vocês perceberam que eu não fiz nenhum dia omelete? Eu não gosto de omelete. Então eu prefiro comer assim, ó, cozido ou frito. E uma salada de alface picadinha. E vou almoçar tudo com bastante limão, porque eu amo limão e sal. Oi, gente! Ontem acabou o desafio do ovo. Acabei mostrando pra vocês só meu almoço, gente, porque eu acabei ficando só naquela refeição mesmo e eu vou explicar o porquê. Porque, sinceramente, eu estava, assim, totalmente sem fome quando deu 5, 6 horas da tarde, quando eu quebro o jejum. Ou, quer dizer, quando eu vou jantar, porque eu gosto de jantar cedo, em algumas ocasiões só que eu deixo passar desse horário. E aí, gente, acabei que eu não estava com fome, então eu não ia comer porque eu estava com fome. Mas lembrando que eu fiz isso para demonstrar para vocês uma estratégia top, maravilhosa, onde você não passa fome e você ainda emagrece, emagrece muito. Eu vou mostrar para vocês o resultado na balança que deu e eu fiquei assim surpresa, eu emagreci demais, demais, não, esse não era o intuito. Mas eu acabei emagrecendo demais, mostrando para vocês, não foi por conta do jejum, e sim por conta do desafio de comer ovos. Sabe por quê? Porque os ovos, ele ajuda a gente a entrar na cetose. E o que é cetose? Cetose é quando o seu corpo para de trabalhar com a insulina, com a glicose alta, e ele começa a trabalhar com a cetose. Então a insulina fica baixa, a cetose é ativada na corrente sanguínea, e isso é um queimador de gordura potencializada. Então, eu mostrei para vocês esse desafio, que é possível sim. Olha só, eu que já sou magra, consegui emagrecer essa quantidade de peso. Imagine você que tem bastante peso para perder. Então, é um desafio maravilhoso. Vou enfatizar novamente aqui, esse desafio ele só pode ser feito de 3 a 5 dias. Não pode passar mais do que 5 dias, tá, gente? Porque o corpo acostuma. E também, eu duvido que uma pessoa aguente comer ovo, só ovo, durante muitos dias. E ele pode ser repetido novamente depois de 20 dias, tá? Não pode fazer agora, essa semana, pular outra semana e fazer no outro, que também não surge efeito, não. E assim, todas as vezes em que eu faço esse desafio, esse é o segundo desafio do ovo correto. Tem um outro desafio do ovo aí, mas que eu incluí outras coisas e que eu não tive resultado. Então, o verdadeiro desafio do ovo é esse, tá? E ele é comprovado cientificamente, tem estudos falando sobre o desafio do ovo. E é isso, gente. Eu vou mostrar para vocês o resultado. Hoje eu já volto a comer outras coisas, então, finalizado o desafio do ovo. Mostrei para vocês que eu não fiz coisas diferentes. Eu fiz o básico mesmo, gente, que eu não gosto de ficar inventando, não. Eu acho que o básico é o básico e tem que comer ovo, independente da forma que fizer. Mas se você gostar de omelete, se você tiver a ideia de fazer uma outra maneira que não seja saindo do desafio do ovo correto, igual eu expliquei no início do vídeo, tá liberado. Então, fique agora com a pesagem para vocês verem o tanto que o meu peso abaixou. Seria o último dia do desafio do ovo.
Vamos pesar para conferir como foi o resultado desses 3 dias comendo ovos e folhas verdes. Olha esse resultado, minha gente. Cara, nem eu tô acreditando que eu abaixei tanto de peso mesmo já estando magra. Tô impressionada. Então é isso, amores. Em 3 dias, menos 2,2 kg. Satisfeita. Surpreendida. Porque a intenção nem era abaixar tanto assim. Um super beijo. Ficam todos com Deus. E eu te espero no próximo vídeo, tá? Tchau, gente!